Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, tô aqui pra trazer pra vocês Winning Eleven 2002, é isso aí, o jogo icônico de futebol do PlayStation 1. A gente vai trazer aqui uma gameplay entre Brasil e França, é isso aí, vamos relembrar aqui os bons tempos do PlayStation 1, quando a gente não se importava com gráficos. É mentira, porque a gente achava isso aqui maravilhoso e lindo na época, tá? A gente já se importava com gráficos nessa época, mas, né, eu creio que o nosso limiar de gráficos era muito mais baixo, né, porque, né, olha aqui, não tá feio, né, eu acho que tá bonito essa imagem aí, o estádio ali na direita, tá bem construído, as bandeirinhas se mexendo, tá bem da hora, mas é isso aí, eu ia mostrar pra vocês as escalações, mas, o jogo tá todo em japonês, então, assim, é Brasil contra a França. Vamos pro jogo, é isso aí pessoal, Brasil e França com a narração aí de John Cabira, o melhor narrador da história dos videogames, o cara é um monstro, um mito, um ícone do mundo do futebol, mas é isso aí, vamos lá, tá aqui, eu vou pular aqui a abertura, tá, vocês vão ver a galera trazendo a bandeirinha do Brasil, tem uns furos ali na bandeira, hein, tem uns furinhos ali, essa bandeira não foi bem cuidada, pisaram nela. A da França tá bem cuidada, não tem nenhum furinho. Que absurdo, hein? Absurdo isso aí. Então vambora, tá aí, ó, o Brasil, todo mundo bonitinho. Roberto Carlos ali também. Vocês sabem quem é o Roberto Carlos, né? Vocês sabem quem é o Roberto Carlos. Vampeta também. Também vocês sabem quem é o Vampeta. Presta atenção, eu não preciso falar. Vocês sabem quem é. Sabe quem é? Esse jogo é icônico. Temos ali, ó, Barthez também dá pra gente ver que tá ali. Desailly, eu acho que é o segundo. Vamos ver se tem o Zizou ali, dá pra gente reconhecer o Zizou. Vamos ver. Talvez já tenha passado. Não, tá ali o Zizou. Também você já sabe quem é o Zizou. Tá ali, dá pra ver. Dá pra ver. Dá pra ver, muita hora isso, né? Mesmo nessa, nessa qualidade gráfica incrível, a gente já sabe quem é quem aí na fila do pão. Primeira coisa que a gente tem que fazer, galera, mudar pra essa câmera aqui, né? Óbvio, todo mundo jogava nela, mas rola a bola! Tá valendo, tá aí Roberto Carlos com a bola. Ele já domina, Roberto Carlos com um nome incrivelmente grande em japonês. E aquele ali, eu acho que é o Lúcio, que é o que tem o menor nome, tá? É o Lúcio, eu acho que o outro é o Rock Jr. na nossa zaga ali. E o Edmilson também, se eu não me engano, tá? Porque esse jogo aqui é de 2002, como vocês sabem. E é perto da Copa do Mundo, né? Não é a seleção da Copa do Mundo ainda que tá aqui. Tem algumas modificações. Eu acho que não tem o Cafu. Tá algum outro lateral ali, na, eu não lembro quem é. Mas é quase o time da Copa do Mundo que a gente teve lá em 2002, que a gente foi pentacampeão. É isso aí, né? O último título do Brasil. Que tristeza, né? Que tristeza. Muito feliz o título, mas muito triste que o último título foi em 2002, né? Faz muito tempo. Muita gente que tá assistindo o vídeo aí provavelmente não era nascido. Mas vamos lá. 1-2. A gente tá jogando na dificuldade mais difícil, tá, pessoal? Então é pro jogo ser complexo. É pro jogo ser complicado. Vambora. Vamos tentar a vitória. O bagulho é tenso. Ó, boa fechada. Segura aí. Ó, o Zizou. Tentou o passe. Não deu. Vamos lá. Toca bem ali, Edmilson. Abre em cima aqui com ele. O melhor jogador desse jogo, Roberto Carlos. Olha o drible, olha a movimentação. Cara, esse jogo é de 2001, tá, galera? Pra quem não sabe, foi lançado em 2001 ou 2002, agora eu não lembro. Mas é por aí. Se foi... Não, acho que... não lembro. Eu não lembro exatamente. Mas é, foi ou no final de 2001 ou no começo de 2002, tá? É uma dessas duas datas. E, cara, a movimentação dele ainda é muito boa, cara. Os passes ainda são muito bons. Era um jogo que tem mecânicas... Que ainda é muito tranquilinho de jogar. Você não sente ele como um jogo. Óbvio que, né? Graficamente eu não preciso nem falar, né? Que ele é datado. Mas que você está vendo aí na sua tela. Mas isso, tipo, é meio que óbvio, né? Ele tem algumas coisas datadas, por exemplo, o quadrado X aqui, né? Ele faz uma animação padrão, né? Você não tem como controlar o quadrado X, não é igual a gente tem hoje em dia, que você bota para um lado e ele faz o quadrado X para aquele lado. Aqui não, aqui é um padrão. O próprio 1-2 também, né? Que ele fala 1-2. Ele é travado, então quando você aperta o botão, ó lá, vou fazer o gol, tá lá. Não acredito, bateu pra fora. Maledetto Berdinazzi, é o Edilson, se eu não me engano, que tá aqui com a 10 no jogo. Com a 11, né, não tá com a 10 não, tá com a 11. Edilson Capetinha, tá ali no nosso ataque. Ih, rapaz, e lá vem eles. E lá vem eles, eu vou tomar o gol, não, isso. Valeu, goleirão, boa fechada. Rapaz, foi quase... Ó lá, ó. Mas olha o que eu falei, presta atenção, vocês viram aquele replay ali, cara? Olha
como a movimentação dos jogadores é muito boa, cara. Apesar de ser, tipo, uns blocos, né? Todo mundo... É uns retângulos, é umas formas geométricas que são os corpos dos jogadores, né? Os corpos dos jogadores. Dá pra você entender muito bem, a movimentação é muito bem feita. O jeito que eles se movem, o corpo e tal, é tudo... Cara, é assim, ó. Esse jogo é absurdo, cara. Sério, esse jogo é absurdo. Eu diria que é o jogo mais importante disparado de futebol da história. Eu acho que é o jogo que definiu os jogos de futebol no seu geral, assim. Ele conseguiu realmente pegar os jogos de futebol e definir. Ó, gameplay de jogo de futebol é isso que tem que ser, tá ligado? É isso que ele fez e eu não acredito que eu pipoquei. Maldito Barthez. Eu tenho certeza que é o Barthez, né? Por causa da aparência. Mas que merda, pipoquei, cara. Que merda. Vambora. Mas agora eu não vou pipocar. Vamos lá. Ó, o 1-2. Tá vendo como ele é automático? Olha o 1-2. E agora é gol. E agora é gol. Só dá aquela batidinha do lado do goleiro. Tira dele. Tira dele, Edilson Capetinha. Tá lá. Essa comemoração era muito boa. Olha lá. Olha a qualidade. Vem Edilson. E só... Opa! Vai pegar, Barthez? Vai pegar lá no fundo da rede. Vai pegar que eu só dei um tapinha. Só tirei de você, seu trouxa. É isso aí. Vamos lá. Brasil. Vingança de 98 aqui. Mas cuidado que eles estão indo. Boa bola aqui. Tá indo por aqui. Boa. Roberto Carlos. Roberto Carlos que, óbvio, nesse jogo... Você sabe o que você tem que fazer com o Roberto Carlos. Colocar ele no ataque. Eu não vou colocar ele aqui porque é muita apelação, né? A gente não precisa disso, a gente tá ganhando, como vocês estão vendo. Talvez se a gente estivesse perdendo, eu colocasse o Roberto Carlos no ataque. Como a gente tá ganhando, eu vou jogar na boa. Ele é muito bom aqui também na ponta, porque ele é o jogador mais rápido que a gente tem. Então, né, ele é muito bom ali pra sair correndo em cima dos caras. Vambora, boa, roubada de bola aqui. Toca mais atrás ali. Chegou muito bem. Ai, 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 quase que eu entreguei a bola pro Zizou. Vambora, chegou bem nele aqui. Chega com ela correndo. Olha lá, olha o controle. Olha o controle. Tá vendo o que eu tô falando, cara? Esse controle de bola pra essa época aqui, pra esses controles do PlayStation 1, cara, é assim, ó. Sério, é muito bom, cara. É muito bom. É melhor que muito controle de jogo do PlayStation 4, cara. Se você for parar pra pensar, mano. É um absurdo o quão bom eram os controles pra essa geração aqui, cara. Sabe? Sério, se você for comparar com os jogos, outros jogos de futebol que tinham nessa época aqui, o próprio FIFA, cara, que era uma franquia grande pra caramba, né? Cara, esse jogo é muito melhor, cara. O controle de bola que você tem é assim, as mecânicas de... Todas as mecânicas que a gente usa até hoje nos jogos de futebol, tanto no FIFA quanto no eFootball que a gente tem até hoje, elas são as mecânicas que foram definidas nesse jogo, sabe? O jeito que a bola se movimenta em campo, né? A física da bola, a própria movimentação dos jogadores, como que você tem que fazer pra ter controle do jogador, as mecânicas de passe, sabe? Como que vai funcionar a mecânica de passe, como que vai funcionar a mecânica de chute. Tudo isso, cara, foi apresentado e definido nesse jogo. Os jogos, todos que vieram depois desse, devem demais ao Win Eleven 2002, porque ele é o jogo definitivo, assim. Ele é o cara que chegou e botou o pau na mesa e falou: você quer fazer um jogo de futebol? Você tem que fazer igual eu. Faz igual, né? Pega as programações que eu criei aqui, as mecânicas que eu criei, desenvolvi aqui. E é isso aí, mano. Me copia, que no mínimo você vai fazer um jogo razoável, tá ligado? Me copia, que no mínimo você vai fazer um jogo razoável, cara. E é isso que saiu. Tá aí, Win Eleven 2002. Que jogaço. Se você tiver a oportunidade, testa ele, porque ele vale muito, muito, muito a pena. É um jogo incrível e a gente mostra que ele é incrível fazendo o quê? Metendo bago na França. 1-0 na França. Tá aí, gol de Edilson Capetinha. E é isso aí, mano. Conseguimos a vitória. Tá aí, aos 56 minutos de jogo. É isso aí, tá? Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar aquele joinha pra ajudar aqui na divulgação deste canal. Também não esquece de seguir as nossas redes sociais. E também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então por hoje era isso. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!